Aos 7 minutos. Fantástico.
quadra. Ah não, é o primeiro lance. É no cabeceamento. É no... Como é que não é falta ali? Hoje acabamos de empatar e eles marcam 2-1. Tristeza, caraca. Fica com a bola. Mendy, ó João, para trás não, João. Não tem linha, o Neres está com o jogador em cima. Não há linha no meio, ainda está a faltar um jogador ali no meio. O Florentino é muito recuado. Olha. Vem, Rafa. Não é nada. Não é nada. Não é nada. Bem, João. Vai, Joãozinho. Volta ali do Fábio. Bora, segunda bola! Epá, tem de estar lá dentro! Não! Como é possível? Ui! Bem.
Já devia, já está fora de jogo. Eu acho que está, sinceramente. Já vamos ver. É impressionante. Tenta alguém, alguém! Bora! Espectadores. A todos, foi nominado Carrega Benfica! Mais um direto para o guarda-redes. Estou fora, cara. Isso é super bonito. Bora, bora, bora. Aí! O Tiago também. É o Neres. Substituição dos módulos foi Benfica. Sai com o número 7, Neres. Está mal. É o Bai, vai o Neres, vai o Orfis para lá. Sai com o número 6, vá. Falta o Neres. Entra com o número 3, Alan Carreras. E com o número 47, Guilherme Gouveia. Estás com a festa para lá.
Bem! Mão! Não é mão como? Como é que não é mão? Bem! Bora! Bora! Ah, a nós manda para trás! E o João já está ali! Vai, Otamendi! Vai! Não, Rafa! Informação, tempo adicional mínimo, 5 minutos. Inicial time. Vai, Rafa, falta. Amarelo, é? Vai para a rua. Vai perdoá-lo. Uau. Perdoou o Di Maria. Literalmente. Vai acabar o jogo. Claro. Benfica 2, Rangers 2, uma segunda parte muito melhor que a primeira, mas infelizmente o estrago da primeira já estava feito, portanto o Benfica não conseguiu recuperar e vencer. Ainda assim, um penalti, um autogol, um livre de Di Maria, um grande jogo do João Neves, um grande jogador, é uma coisa incrível como é que este miúdo não falha uma, está ali para tudo. Senti um bocadinho de tendencialismo a nível do árbitro. Acho que havia lá as coisas que tinham sido decididas de forma diferente, mas infelizmente o que conta é a decisão e nós não marcámos quando pedíamos, íamos ter ganho este jogo, tínhamos mais equipe, estamos se calhar em baixo de forma, em baixo de momento, e a moral também conta muito, mas agora é pensar próximo jogo em casa para a Liga e depois irmos à Escócia e ganhar lá e arrumar as contas. Portanto,
Benfica mostrou bom futebol, principalmente na segunda parte, e há muito para ver. Portanto, é isso. Carrega, Benfica. Sempre contigo. Bora.